Oi, gente, meu nome é Mel. Eu queria mostrar um menino de rua que ele não tem casa. Ele tá na minha casa pensando que é a casa dele. Ele não estuda. Ele não estuda de jeito maneira. Ele é mirim, mirim, mirim. Isso é pode, pode, pode. Ih, pode. Tem que mandar pro meu nome? Pra Garra das Patrulhas. Porque isso é pode. Pode, pode. Pode. Porque um menino pega uma tábua, um tijolo. E faz tipo a mesa. Não tem explicações pra falar isso. Ele escreve com lápis de cor. Não é nem lápis assim normal, não, ó. Não é lápis, não, ó. Não é lápis assim normal, não. Ele escreve de lápis de cor. Deixa eu ver a cor. Laranja. Ele escreve de lápis de cor laranja. Isso não pode. É por causa que eu não tenho palavras pra dizer. Por causa que isso é muito pobre, pobre. Se eu pudesse ajudar, eu ajudava. Poder eu posso, mas eu não quero. Por causa que ele fica só falando besteira do povo. Porque ele não tem vergonha na cara dele. Cadê o outro desse? Aqui, ó. Tá. Vou mostrar ele. Acusadinha. Olha a cor do lápis dele. Ele paga com o dedo. Isso é muito probeza. Isso é muito probeza. Isso é muito probeza.